Riquete Gameplay. Mira, vem. Conta aí, galera. 5, hein? 9 hack, nova atualização. Esse hack é pegando, né? Olha. Nova atualização, galera. Eita, tô. Vou atacar. Pegou demais. Seis, hein? Vai contando. Isso daí é do JCFF Mods, galera. Vai lá. É deixando um like e vai lá no canal do cara, é lá o cara do mundo mole. Pra Free Fire. Olha que não é ruim pra caralho, né? Tem que jogar com o rato, né? Tem que tomar um sujeito, se usar que bate a mão. Vai estar aqui. É pedrinho também, mas não vou fazer. Não
pedrinha eu deixei. Obrigado, mas tem a pedrinha. Não tô acreditando nesse 17 kills. Ih, olha lá, cara, o que que aconteceu ali, velho? Um monte, mano. Olha lá, olha lá. Vamos embaixo. Acabou a boia, galera. Ai, que apelão, apelão. Oito kills, galera. What, sorry, just quickly, what if it's da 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 da